Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Último vídeo da semana, espero que a semana de vocês tenha sido boa, que a nossa aqui, fechando o mês, mais um mês legal, tá? Mais um mês, inclusive, da nossa continha aqui que eu propus fazer para vocês aqui, bem legal. Quem tá chegando agora, inscreva-se aí no canal, pegue material gratuito na descrição do vídeo, tem uma playlist só para inscritos no canal, então inscreva-se para assistir os principais vídeos que vai ajudar você aí a ter consistência no mercado, ganhar dinheiro e tudo mais, tá? Tem um canal de materiais no Telegram, onde você acessa lá o Telegram, e na descrição do Telegram tem um canal de materiais com conteúdo ali bem selecionado. Você que às vezes quer estudar um conteúdo de texto e alguma coisa, ou figuras ali que vão te auxiliar, tá? Tem tudo lá, tá? Tem livros também, para download e tudo mais, tá? Ou PDF, do jeito que você preferir. Vamos dar uma olhada aqui. Todo dia eu falo dessa conta aqui, né? Essa continha dentro do EAD. A gente faz uma operação durante todo mês. Hoje eu não operei ela. Hoje eu não operei ela porque ela bateu a meta aqui dos 10 mil no mês. Aí hoje eu não operei essa continha, né? Todo dia eu vou fazer e continuar fazendo mês que vem, R$ 200 em uma, R$ 200 na outra. Com poucos contratos, tudo certinho, mostrando que não é fazer trade na loucura. Mostrar para vocês que são poucos trades, ou um ou outro trade só que você faz. Põe seu dinheiro e vaza fora, enquanto você está aprendendo. Por quê? Porque day trade, isso aqui não é para qualquer um, tá? Você tem que entender bem a coisa. Tá? Não adianta, se você quiser fazer trade bonito, por exemplo, a gente tentar fazer trade bonito num dia que nem hoje, é complicado, porque o mercado muito volátil ali, você tem que esperar muito tempo e o risco, o retorno é muito grande. Então não é todo mundo que consegue fazer isso aí, não é todo mundo que tem dinheiro para estopar muito grande, né? Então aqui na sala hoje, como que eu fiz? Todos os dias, né, eu faço esse estudo e a gente vê o que que a gente fez na sala. Aqui o preço já abriu rompendo aqui e a gente pegou uma compra aqui, ó. A gente pegou uma compra aqui nessa região aqui para bater alvos lá, tá? Ou dava para ter comprado aqui também, tá? Comprando aqui, stopzinho tava barato, né? Essa foi a compra do dia, legal. Após esse preço fazer esse movimento e romper esse fundo, a gente tinha essa venda, tá? Ó, confirmou aqui, você tem uma venda legal com o primeiro alvo aqui e segundo alvo. Aqui, ó, seria aqui. Ele fraquejou, stop, tá? Stop. Por quê? A partir daqui, novamente, toda vez que ele testava essa região aqui, que a gente tinha a linhazinha ali, novamente é compra para buscar. A gente queria buscar um alvo aqui, ó. O alvo nem chegou, quase chegou, mas ele, acho que aqui ele chegou, né? Nessa, quando ele bateu aqui, ele chegou no alvo, é verdade. Quando ele bateu aqui, ele chegou no alvo a última vez. Então a gente tava buscando esse alvo. Então, quem que quisesse pegar esse trade no final aqui, ó, que o rompimento seria aqui, ó, tentava pegar um rompimento aqui, ele andava meio alvo e voltava. Aí você tinha uma venda até a resistência. Ou stop. Ganha um pouco, parcial stop. Ganha um pouco, parcial stop. Tá? Por quê? Porque o objetivo aqui era tentar buscar o quê? Um rompimento de alta. Por quê? O padrão que ele fez, e se ele tivesse rompido, né, para cima. Só que o caso é o seguinte, ele segurou muito nessa região, tá? Então a gente da terceira vez aqui, a gente já viu assim, ah, segurou muito. A partir do momento que ele deu essa engolfada aqui, a gente fez a venda, tá? Fez a venda um pouquinho antes, tá? Ele não pagou aqui, a gente já virou, já meteu a venda aqui com alvo. Primeiro alvo nosso era aqui, tá? Primeiro alvo nosso era aqui, não era nem nesse ponto, era nesse segundo aqui, tá no 111, acho que era esse mesmo, 111.470. E o segundo alvo nosso, a gente tava esperando ele vir buscar. Ah, não, esse aqui foi o alvo final. O alvo final. O primeiro alvo foi aqui, e aqui foi o alvo final nosso, tá? Eu falei pra galera: vendeu aí, é só segurar. Só que isso aqui demora. O que que o day trader não entende? Que quando você entra numa operação, você entrou numa operação aqui, ó, ele lateralizou, tal, andou às vezes um pouquinho negativo, os 5, 10 minutos que ele anda negativo aqui, e aceitar um stop de 300 para você pelo menos pegar 300 pontos, você não aceita. Você não vai conseguir pegar 700 pontos e nem 900 pontos, que é o que dava essa operação aqui. Isso se fosse fazer uma operação bonita. Lembrando que
aqui voltava na tua cara, e se voltasse aqui, você tomasse decisões equivocadas, você praticamente sairia no 0 a 0 se você não aceitasse o risco. Então aqui para quem tem a conta, não é nem que tenha conta pequena faz. O problema é o cara que não sabe e não tem técnica. Ele não consegue o quê? Ele quer só pegar para um lado ou só pegar para o outro. Ele não entende que o mercado travou aqui. Não foi para um lado, ele rompe e vai para o outro. É isso que ele fez, tá? Então aqui é difícil, é difícil. A gente tenta fazer a compra. Quem, né, não pegou a compra embaixo aqui e aceitou um stop aqui, né? Se passasse stop aqui ou sairia fora lá no ponto de reversão, né? Quem tentava entrar só no ponto de rompimento, pegava meio alvo, saía, meio alvo, saía. Ou meio alvo e tomava stopinho. Ganhava um pouquinho, perdia um pouquinho. Então tem que isso aqui, quando você aprende a tomar o stop financeiro aqui, você ganha um pouquinho, perde um pouquinho, ganha um pouquinho, iguala, não come teu capital. Só que você não pode, para quê? Para você não voltar tudo isso aqui negativo, querendo fazer média e quebrar conta. É isso que a maioria das pessoas fazem de errado. E aí, a gente precisaria de um rompimento nesse ponto para confirmar uma alta forte e o mercado voltou tudo, tá? Voltou, né? Fechou o gapzinho. E aí, o que a gente tem para amanhã aqui? Para amanhã é o seguinte, pessoal. O mercadinho aqui tem um rangezinho para a gente trabalhar. Inclusive, ontem eu falei dele trabalhar aqui, voltar, ele não conseguir romper, voltar e trabalhar no range aqui, né? Deu certinho aqui os pontos do range, né? Voltou para dentro aqui. E amanhã a mesma situação. Tá? A gente pode ter um preço aqui trabalhando aqui, dando uma testada para baixo. Tá dando uma testada para baixo. Ele pode voltar aqui, trabalhar aqui nessa região, tá? E voltar e cair bonitão aqui, tá? Se ele seguir a tendência legalzinha aqui, ter um canalzinho aqui bonito para você, tá? Caso contrário, ele pode testar aqui, voltar a trabalhar aqui um pouco mais acima, ficar de lado, bastante de lado, cair. Rompeu essa linha, a gente vai para alta, tá? Rompeu essa linha aqui, a gente vai para alta. Ele vai de uma vez? Não, tá? Ele vai testar, tá? Para depois a gente, se ele for, a gente pegar o rompimento. Aí se ele abrir com gap, como é, o estudo é esse, se ele abrir com gap, a gente espera o melhor ponto aqui dele testar, saber onde é o melhor ponto para a gente stopar e a gente sai com ele, tá? Por quê? Porque ele pode abrir aqui, ó. E se ele abrir aqui? Se ele abrir aqui e voltar, é uma hipótese, né? É muito longe, né? Mas é uma hipótese. Vamos dizer que ele abre aqui. Ele pode abrir aqui e cair tudo isso aqui, ó. E ainda continuar caindo. E aí? Tá? Ele tá abrindo aonde? Onde eu falei para vocês, que ele pode vir aqui e cair. Então, onde ele abrir em gap, quando a gente faz o estudo, a gente faz o quê? As projeções. Então, se ele já abre aqui, você fala, opa, já tá naquele ponto que ele pode fazer uma correção. Stop tá barato, tal. É entender isso. A gente começa a entender isso, começa a melhorar nossos resultados, tá? E basicamente é isso aí. Se ele cair aqui, a gente vem com ele, continua com ele. Se não, lateraliza para tentar buscar alta aí, tá? Tem essa possibilidade, né, dele romper e buscar alta, só que ele ainda deixou um gatilho aqui pra gente, né, cara? A gente tem um gatilho, tem uma região aqui que ainda pode ser explorada aí pelo preço, né? Então, vai ficar na guarda aí se ele vai fazer o pullback ou se a gente vai vir com ele. O que ele fizer aí, a gente vai extrair o nosso, né? Como sempre, todos os dias. E amanhã já é o novo mês, tá? Então vamos fazer direitinho, começar bonitinho. Já começar na sexta-feira tranquilo, fazendo nossos trades legais, tá? Fazendo nossos trades com responsabilidade, pra já começar nosso mês bem, né? Começa, faz igual eu fiz nessa conta. Faz levinho, vai devagarzinho, de boa. Você também consegue fechar o mês aqui. Essa conta fechou com 10 mil. É só entrar lá no Instagram, arroba ShakeTraderPro. Entra lá que tem lá, eu posto lá pra vocês todo dia no Instagram, no Stories, e posto também no feed lá o resultado do mês, lá postei lá, tá? Pra ver se vocês entendem que é o estudo que vai levar ao ganho. E aí vamos dar uma olhada aqui no dólar. O dólar já é contrato novo. E a gente abriu aqui, mercado duvidoso, duvidoso, né? Aqui dava até para pegar uma compra, ele não conseguiu romper. Vendas aqui, parcial aqui, ele bateu nosso alvo. E aí depois ele deu mais uma porrada de baixa, né? Ele pegou nosso alvo aqui,
Aí ele deu a, não, deu a volta aqui, ó. Pegou nosso alvo aqui, ó, desculpa. Ele pegou nosso alvo da sala aqui. A gente fez uma venda, um alvo da nossa sala foi aqui, né? Aí ele deu mais uma pancada de baixa, voltou mais um pouco, desceu mais um pouco, bateu o nosso alvo grande. Ah, não, nosso alvo é 3, é 5392. Aqui eu mudei as linhas, né? O nosso alvo era aqui, desculpa. Nosso alvo era aqui. Ele bateu aqui a parcial e aqui o nosso alvo. E aí depois ele. A gente viu essa situação de cerâmica de alta aqui. A gente, a partir desse ponto, a gente podia comprar ou a gente compra a partir daqui, tá, pessoal? A gente compra a partir daqui. Tem estratégia para aceitar os stops aqui. Fazer parciais nessa região aqui. A gente pode fazer um parcial nessa região, tá? E seguir com o preço. Por quê? Porque aqui nesse ponto a gente não sabe. Lembra de uma coisa, que gráfico parado é fácil. Mas o gráfico rolando, a gente não sabe se ele vai chegar aqui e vai voltar para trás. Então, por que que eu faço a galera fazer um parcialzinho nesse fundo aqui? O cara, né, não perder, levar uma na cara, entendeu? Então o cara faz um parcialzinho, garante uma graninha, fica feliz. E se o preço rolar, você consegue seguir com o preço. Enquanto não romper a linha de tendência, ele pode reverter o movimento. Aí, num dia difícil, você consegue segurar uma operação, tá? Porque o mercado rolando, você tem que estar atento e tomando a atitude certa, na hora certa, senão não vai dar muito legal o negócio. Aí, a partir daqui, a gente teve uma entrada de compra. Tá? Alvo parcial aqui, tá? E alvo final. Zeramos uma operação. Aqui ficou de lado, né? A gente fica pensando assim, ah, será que eu vou vender nesses pontos aí? Dava até para vender, né? A gente pensa em vender e a gente sempre tá assim, né? Ah, mas é que ele só testou e vai cair. Pois é, mas aí ele não rompeu a linha de tendência, né? Não, ficou consolidado, não rompeu a linha de tendência. É difícil de operar isso aí. Tá, não acha estranho não se você tem dificuldade isso aqui, porque todo mundo tem, tá? Se fosse só você, era fácil. O mercado é aleatório e nessa hora aqui o bicho pega, tá? Aí você pode até fazer uma venda, deu meio alvo aqui, tá? Lembra que a partir desse ponto aqui, ó, acho que era, se eu não me engano, a partir desse ponto aqui, a gente tinha que ir embora com o preço para buscar alvo aqui. Aí ele veio, deu meio alvo, voltou e foi lá no nosso alvo. Tá, ele deu meio alvo. Você pode fazer um parcial, entrar de novo, aceitar o stop aqui e foi lá e deu o alvo inteiro. Quando ele deu um alvo aqui, falei para os caras: pode bater e virar a mão nele e vim buscar um parcial aqui no 60 de novo. Tá? Bateu 60 e ainda foi mais. Ele deu dois alvos. Esse é o trade legal. Esse é o trade perfeito. Esse é o trade que, quando a gente marcou lá aquelas duas linhas na sala, era entrar aqui e fazer o parcial aqui ou deixar rolar até o final. É difícil, mais uma vez. É difícil para iniciante porque isso aqui começou aqui, ele verdão para cima, tá? Só que a gente tem o ponto ali certinho e tem o ponto de alvo. Esse aqui é o tradeão, tá? Esse é um trade bem legal de fazer dentro de estratégia, tá? E com stop bem barato. Aí depois aqui você fica na dúvida, por quê? Porque ele ainda não rompeu a linha de tendência, tal. Você não sabe se a qualquer momento ele pode cair, então você fica nessa dúvida. Mas, mais uma vez, a gente sabe que se ele passar deste ponto aqui, a gente tem a mesma entrada que a gente tinha ali para buscar o alvo lá em cima, é a mesma coisa. Entrou ali, bota o alvo ali, acabou, tá? Se você vender aqui, você tem um stop. Se ele passar aqui, você entra de novo e vem buscar alvo. Toma um stopinho, se quiser, tá? Então trabalha em cima de regiões, de porcentagem, você nunca perde. Lógico, você fica um bom tempo dentro da operação, mas você nunca perde. Tá, como que eu vou operar em cima de porcentagem? Assiste lá os 10 últimos vídeos do EAD, presta atenção com a gente, tem que treinar isso aí, tá? Você vai pro seu gráfico, você risca lá os pontos e fica observando esses pontos e treina. Isso aí você tem que adquirir experiência de assimilar essa demora que o preço anda. Por quê? Porque você tem medo. Você tem medo, você fica afobado, você é impaciente, você quer clicar e de repente aparecer dinheiro. Infelizmente, assim, né, para ganhar dinheiro nisso aqui, você tem que passar pelo processo de entender, interpretar que isso aqui não é fácil depois que você aprende, né? Até foda falar que é fácil, mas é fácil depois que você aprende. Mas até você incorporar isso aí que é meio complicado, por isso que leva um pouco de tempo, tá? Galera leva média de 4 a 7 meses estudando. Quem estuda certinho, não tô falando de ganancioso. Ganancioso não aprende nunca.
Ganancioso é faz de qualquer jeito, pesa a mão, vai socando contrato sem ordem nenhuma, esquece que tem que se estopar. Tá? O ganancioso ele quer estar tá certo. Ganancioso é sempre assim, ele sempre está certo, todo mundo é ruim e ele é bom. Tá? O ganancioso ele não tem responsabilidade. Ele sempre bota a responsabilidade em cima de qualquer coisa, menos dele. Tá? Ele sempre bota a culpa nos outros. E é o preguiçoso, é o cara que não segue disciplina, não faz nada. Então tá na hora de isso aqui, quando a gente fala de alta performance e consistência em tudo, tá? Então você tem que melhorar em tudo para ser um trader legal. Infelizmente é assim, tá? Infelizmente é assim. Ah, mas eu tenho uns amigos que é relaxado e ganha dinheiro. Pois é. E aqui à tarde, o que que aconteceu? O mercado veio, né? E deu essa porrada. Mas aqui a gente já tinha. O que acontece quando você tem estratégia? Se você deixar a vendinha lá, o seu alvinho lá, deixa montado, o que que ia acontecer? Que ele ia passar, pegar teu alvo e pagar. Era só aceitar o stop. Ah, o stop é grande. O alvo também é grande. Tá? Então você pegaria pelo menos meio alvo aí se você não pegasse desde o começo aqui, que dava, tá? Desde o começo que tinha uma venda até aqui. Tá? Só que aí você tem nada. Você quando tá aqui, o que que acontece? Quando você não tem essa parte aqui da frente, quando não aconteceu isso aqui ainda. Você viu o negócio subindo, subindo, subindo. Agora ele vai subir o resto da vida. Pode acontecer? Vai ter dia que vai ser assim? Vai. Vai ter dia que vai ser assim. Só que o dia que ele vem fazer a correção aqui, se assusta. Tá? Aí você tem que entender onde você estopar, onde você ganhar. Você tem que botar isso sempre, botar o lance da trava no seu trade. Senão não vai dar muito legal. Tá? Isso aí é o que as pessoas não fazem. É o que os gananciosos não fazem. E aí eles falam, né? Fala bastante, fala que não dá certo isso, não dá certo aquilo, que isso, aliás, o cara fala que a matemática não dá certo. Só dá certo para um, para outro não dá, só não dá certo pro ganancioso e pro indisciplinado. Pro cara que não segue plano, matemática não funciona. Aliás, nada funciona, tá? Então, bota na cabeça. Plano e matemática vai funcionar sempre, tá? Vai ter dia de stop, vai ter dia de ganho, vai, mas vai funcionar sempre. Se você ganhar mais do que você perder, sobrar mais líquido, muito melhor para você. Você pode operar feio, você pode operar dia que você quiser. A matemática não mente. Tá bom? Então, eu trabalho em cima de matemática e porcentagem. Se o cara, às vezes, é meio lento, né? Tem gente que é meio lento para entender as coisas. E muito ganancioso, muito bom, tem um ego muito grande. Não consegue entender isso aí. Isso é muito difícil, tá? Para quem tem um ego muito grande, quer ser muito bom. Tá? Então tem que tomar cuidado. Tenta ser um cara lucrativo. Não tenta ser um cara melhor que ninguém aqui, porque aqui não tem melhor que ninguém. Aqui você vai ter que fazer dinheiro. E a gente está mostrando para vocês como você vai fazer dinheiro, tá? Do jeito certo, tá? Do jeito legal. Mas lembra, isso aqui é pra gente que tá empenhada, disciplinada. Tá? E que não tem falha de caráter, tá? Os caras que são firmes, isso aqui você tem que ser firme, você tem que ser objetivo e você tem que querer e você tem que executar. É você que vai executar, não é ninguém, é você, tá? Não é ninguém. Eu não vou estar apertando para você não vai estar apertando para mim. É você que vai pegar, executar. Se você olha o negócio e não toma atitude e joga teu dinheiro fora, você tem que parar e mudar. Quanto antes, que a hora que você começa a aprender isso aqui, o dinheiro só entra. Começa a aprender, começa a entrar, você entende o mercado, entende um operacional, entende um detalhe, você só vai ganhar. Entendendo isso, esse é meio caminho andado aí para você virar a sua chave, tá? E melhorar tudo na sua vida, né? Isso aqui muda mesmo, não tem jeito. O que que a gente tem aqui pro dólar para frente aqui? O dólar deu esse candle grande, né? Esse candle essa barrona grande. Tá? O que que ele pode fazer amanhã? Ele não pode passar esse ponto, né? Passou esse ponto aqui, ele ainda fica lateral ainda. Tá? Ele pode testar a topa aqui ainda. Tá? E cair. Tá? Ele pode cair aqui. Tá? Ficar um tempinho aqui. Ou ele pode testar esse ponto. Aí vem a dificuldade. Aí ele vem buscar essa região aqui, lateralizar nesses pontos aqui. Aí depois, se ele romper lá na frente, ele pode vir e fazer uma correçãozinha, tá? Pode acontecer, tá? Se ele não continuar, tá? Ele pode fazer uma correçãozinha aqui, aí tá? Bem forte também, tá?
Pode de manhã cedo aqui, de manhã cedo logo no começo, ele dá uma testada já, ou já abrir rompendo, caindo, pode. Se ele abrir já rompendo aqui, ficar segurando aqui um tempão, ele pode ficar um tempão aqui segurando, cair mais um pouco aqui, fazer uma correção e voltar aqui. Ou segue com ele, tá? Então a gente avalia certinho esses pontos, tá? Tem que tomar cuidado nesse meio aqui, porque ele vai e volta na cara toda hora mesmo. Tá? Só que aqui ele já armou uma possibilidade, tá? Ele armou uma possibilidade de vir buscar alvos, então ele já pode abrir aqui. Se ele abrir aqui, ele pode cair mais um pouquinho, fazer uma correção aqui, tá? Então a gente tem que estar atento a esses detalhes aí do mercado, tá? Vamos ficar atento a esses detalhes, ele pode voltar de novo lá, tá? Inclusive dar uma sequenciazinha de alta e pode continuar, tá? Ficar consolidado nessa região. O mercado a gente só tem que tomar cuidado. Para não exceder nos trades, né? Exceder em trades, querer fazer trade olhando a pontinha do preço e não entender o risco retorno. Às vezes o mercado desse é mais difícil, porque o risco retorno ele exige que você ou perca no financeiro ali, no stop financeiro, porque o stop técnico de uma operação dessa aqui é muito caro, tá? Stop técnico de uma consolidação dessa aqui é cara. Aí você vai ter que ficar tomando stop bobo, né? E o stop bobo aqui é 500 pontos, né? Então, isso aí é a dificuldade que os traders têm, tá? Vamos ficar nessa observação. Um excelente final de semana para vocês. Bons estudos, bom descanso. E a gente se vê, né, EAD, a partir da semana que vem, segunda-feira. E vamos para cima, pessoal. Tamo junto, um abraço e até a próxima.